O Governo do Estado traz para Curitiba a ACD. Eles chegam ao nosso estado para reforçar e ampliar os atendimentos no Hospital de Reabilitação do Paraná. Em um futuro próximo, o hospital será ampliado, formando o Complexo de Reabilitação Silvio Santos, um homem que lutou muito em prol da causa com a ACD Teleton. O legado continua. Governo do Paraná, terra de gente que trabalha e cuida.